Salve galera do BR Express, Renato aqui falando. Vamos lá pro primeiro unboxing do canal. Primeiro vídeo, primeiro unboxing de muitos, se Deus quiser. É um produto adquirido na loja Shopee, bem embalado. Embalagem simples, mas bem embalado, né? Pequeno dano aqui, mas acredito que não tenha afetado o produto. Tá? Produto declarado aí com 34,5 dólares. Produto enviado dia 20/9 e recebido dia 26/10. 38 dias corridos e 25 dias úteis para entrega. Então demorou um pouquinho ali, além do costume, devido aos correios, né? Vamos lá, o produto já tá vendido. Vamos fazer um unboxing aqui permitido, autorizado pelo dono do produto, né? Vamos conferir aqui. Embalagem bem simples, nem um plástico bolha não vem, mas veio ok, o produto veio ok. Tá aí, Halo Solar ou Halo LS05. Tem essas duas nomenclaturas, conhecido pelos dois nomes, né? Mas mais famoso pelo Halo Solar. É uma marca de muito bom conceito no mercado agora. É um relógio que está sendo bem procurado. Tem uma amassão aqui, ó, um rasgão aqui na caixa. Uma pancada deve ter ocorrido no transporte, mas nada que afete o produto. Vamos abrir aqui para conferir. Produto bem procurado no mercado nacional. Produto que bateu de frente mesmo com a Mi Band 5 pelo seu custo-benefício. Basicamente mesmo preço, entregando uma construção de relógio, né? É um smartwatch completo, né? Mi Band, a gente sabe que é só uma pulseira. Tem muito recurso, sim, um produto de muito boa qualidade também, mas apenas uma pulseira. Aqui a gente tem um relógio, é uma maçã, rasgou um pouquinho, mas acredito que tá tudo ok. Vamos conferir. E então, como eu falava, é um relógio completo, né? Pelo preço do Mi Band, eu acho que se torna um concorrente forte da Mi Band pelo custo-benefício dele. Vamos conferir aí o acabamento do produto, ver como é que ele é. Muito bonito, diga-se de passagem. Uma tela boa, bem aproveitada aí pela fabricante. Muito bonita. Conferir aqui o que tanto vem na embalagem. Manual aqui, já vi. Carregador tá aqui também, tudo ok. Nenhum dano na parte interna da caixa, então perfeito. Carregadorzinho magnético, modelo simples aí, ó. Com certeza para enxugar o custo do produto, que é sim, com certeza um custo-benefício excelente. Para quem não quer usar um Mi Band, o Halo Solar é excelente opção. Bem forte o imã dele, muito bom, evita soltar fácil, né? Parar o carregamento e na metade do percurso. Dá uma olhada melhor aqui no relógio. E adiantando de novo, não vou poder testar o produto porque o produto está vendido. O cliente autorizou fazer um unboxing, então vamos só olhar aqui um pouquinho da construção dele e verificar a tela também, né? Depois. É um material de alumínio, muito bem acabado, excelente qualidade. É um produto intermediário com acabamento premium, eu até diria. Pulseirinha de silicone com um detalhe aqui, Halo, perfeito, bem dedicado pela fabricante. Pulseirinha ergonômica, muito boa qualidade, bem macia. Pecinha de metal aqui. A pulseirinha aí, ó, dá pra trocar fácil através daquele pinozinho ali, ó. E fica a dica aí pra quem comprar e quiser, ó. Pulseira 22mm, a pulseira que ele usa. Muito fácil de encontrar, baratinha também pra importar e vale super a pena pra trocar as cores da pulseira. Acabamento aqui embaixo é em plástico, agora um plástico bem rígido. Não é grosseiro, mas é rígido, áspero. E muito bom o acabamento dele também. Nenhuma rebarba, nenhuma sobra. Perfeito o acabamento dele. Sensor aí para o batimento cardíaco. Contador de passos. Vamos dar uma verificada aqui na tela agora, né? Ver como é que tá, se tá tudo ok. Como é a tela dele? Já adianto, a tela dele é muito boa para ambientes bem iluminados, questão de sol também.
Muito boa a tela dele. Muito bonita, muito bonita. Aí, ó, já abre direto para o QR Code para fazer o download do aplicativo. Obrigatoriamente tem que ter o download do aplicativo, tem que estar no aplicativo, né, para poder funcionar. Então é isso aí, pessoal. Agradeço, deixa o like, se inscreve no canal. Produto perfeito aí, excelente custo-benefício. Shopee e AliExpress. Quem quiser comprar, eu vou deixar os links aí embaixo. Beleza? Tudo ok? Valeu, obrigado. Tchau, tchau. Até a próxima.